Dante Alighieri, A Divina Comédia, Canto 7. Ó Satanás, Senhor, começou Plutão com a voz xoxa, e o grão sábio de tudo sabedor me confortou. Não fique já uma frouxa de medo, que por mais poder que tenha, não nos tira descermos esta rocha. Depois virado àquela boca prenha, disse: calar, maldito lobo imundo, dentro de ti a raiva arder te venha, que não é sem razão irmos ao fundo. Que-se no ato, lá quando Miguel vingou soberbo estrupo e iracundo, como velas inchadas vento impel, e às vezes caem da armação tão fraca, caiu por terra a tal fera cruel. Assim descemos para a quarta placa, mais avançando na dolente espera que o mal do universo todo ensaca. Ah, justiça de Deus, tal pilha gera de mais trabalho e penas, porque só da nossa culpa, e assim já nos dilacera. Como em Caríbides a onda parte toda, indo chocar com a outra que ali topa, assim convém que a gente vá de roda. Aqui vigente, mais que a lures tropa, e de uma parte à outra aos urros vão. Pesos voltando à força, só de popa, chocavam uns nos outros. Logo então cada um se voltava, e vindo a retro gritava: por que tens? Por que abres mão? Vinham assim pelo círculo tetro, de toda a parte ao ponto oposto e muito, gritavam sempre o injurioso metro, e vinha cada um chegando junto da meia volta até a outra justa. De coração pungido, então pergunto: mestre, que gente é esta a quem tal custa? Foram clérigos, estes da tonsura, todos à nossa esquerda? Ele me susta. Deles todos foi tão vesga a figura, assim da mente na primária vida, que nela não gastaram com mesura. Bem no diz sua voz, assim latida, quando do círculo aos dois pontos vem, onde a culpa contrária os lá divida. São clérigos os que o texto já não tem piloso em cima, e em papas e cardeais usa avareza o seu supérfluo bem. E eu então, ó mestre, entre estes mais, alguns deles talvez eu conhecesse, que imundos foram de maldades tais. E ele a mim, teu vão pensar se tece, desconhecente vida os fez latrinas, e ora ao reconhecer os escurece. No eterno se entrechocam suas sinas, estes ressurgirão de seu sepulcro, punho fechado, e estes tons as crinas, mal dar e mal manter ao mundo pulcro, usar tolhido e posto nesta chufa, seja qual for, palavras não há pulcro. Poderás ver, meu filho, a curta bufa dos bens já cometidos à fortuna, que põe a humana gente em lufa-lufa, que sob a lua o oiro se reúna, quando é e foi, e as almas laças nem a uma de sossego,
e a toda espuna. Mestre, disse eu, ora me diz também, esta fortuna assim que tu me invocas, o que é, que tem nas mãos do mundo o bem? E ele a mim, ó criaturas loucas, quanta ignorância vossa vos ofende. Vê se minha sentença agora embocas, esse cujo saber tudo transcende. Fez os céus, ele lhes deu quem os conduz, e toda parte em toda parte esplende, distribuindo por igual a luz. Similmente a esplendores mundanos, deu ministra geral e guia que os bens vãos a tempo troque em seus enganos, de gente em gente, e de um a outro sangue, sem que o possam vedar sensos humanos. Do que uma gente impera, e outra langue, e seguir seu querer então lhe basta, qual na erva a fingir-se a serpe zangue. Vosso saber a ela não contrasta, pois provê, julga e o seu reino persegue, tal como de outros deuses fez a casta. Sua troca sem tréguas não sossegue, necessidade fala ser veloz, tanto mudar de estado homem consegue. Esta é a que tanta vez na cruz se pôs, mesmo por quem se espera mais a louve, mas a censura a torto e de má voz. Mas ela venturosa, isso não houve, com mais seres primeiros de tão leda, de roda vai e ser feliz lhe aprouve. Desçamos a lugar que mais apieda, já cai toda a estrela que subia, quando eu parti, ficar demais se veda. Da volta ao outro lado se descia, a uma fonte férvida e reversa, afossado que ali dela saía. A água era mais turva do que persa, e nós, em companhia da onda bege, fomos entrando e a via era diversa. No palude que estige o nome rege, segue o regato triste o próprio veso, até que em mais praias pardas se despeje, e eu do mirar atento era surpreso, vi gente enlameada em Pantanal, e todos nus com rostos de desprezo. Não era o seu bater-se manual, mas com a testa e o peito e com os pés, espedaçar-se a dente bestial. O bom mestre me disse, filho, vês a alma dos que já venceu a ira, e quero ainda que por certo deis, que sob a água a gente que suspira, e a faz borbulhar, ao ponto sumo, como te diz o olhar, se em redor gira. Fitos no limo, dizem, tristes como fomos no ar doce que do sol se alegra, levando dentro assedioso fumo. Tristes ficamos nesta lama negra, este hino gargarejam na garganta, sem palavras inteiras ou com regra. Fomos da poça turva, onde se adianta grande arco da orla seca a podridão, olhos postos em quem da lama janta, e junto de uma torre, eis-nos então. Canto 8. Bem antes de findar, como ora exprimo, ao pé dessa alta torre a nossa via, nossos olhos subiram ao seu cimo, que dupla chamazinha a iluzia, e vi outra de longe responder, e tanto que o olhar mal a avalia, e aquele mar de todo o mais saber, eu disse, o que dizeste? Ele responde, esse outro fogo, e quem no está a fazer? E ele a mim, na suja onda é onde verás o que se espera, se a inquieta fumaça desta lama não to esconde. Nunca corda mais tensa lançou seta, que assim corresse pelo ar tão lesta, como avistei então uma naveta, que a vir por água para nós se apresta, sob o governo só de um galeote que gritava, cateis, alma funesta, flejas flévias, teu vão grito se esgote, lhe disse o meu senhor, por esta vez só a lama passar te somos lote, como aquele que engano se lhe fez, e o escuta e disso então se amarga. Fleja se reprimiu na ira soez, na barca desce o guia, e nada o embarga,
e entrar me fez com ele seu empenho, e só quando fui dentro acusou carga, sendo meu guia e eu ambos no lenho, cegando vai a antiga proa agora mais dentro de água, porque nela venho. Pelo morto canal íamos fora, quando um que a mim se fez cheio de lama, disse: quem és, que vem antes da hora? E eu, se venho, não fico, mas que fama é a tua que assim te fazes bruto? Respondeu-me: sou um que chora e brama. E eu então, com choros e com luto, maldito espírito, aqui de ficar tens, que eu te conheço, mesmo não enxuto. E então prendeu ao lenho as mãos reféns, e o mestre avisado empurrou, dizendo: embora ali com os outros cães, e o colo com os braços me abraçou, beijou-me o rosto e disse: ó desdenhosa alma, bendita a que te transportou. Este no mundo foi gente orgulhosa, e sem bondade que a memória enfeita, assim eis sua sombra furiosa, quantos por reis a vida lá deleita, mas porcos na pocilga aqui, por pago, deixam desprezo horrível que os enjeita. E eu disse: mestre, assim tais ganas trago, de em lavagem eu ver chafurdar bem, antes de nós sairmos deste lago. E ele então a mim: antes, porém, que a margem tu a vistes, cessar-se desejo que gozar já te convém. Pouco depois despedaçá-lo vi, assim fazendo as mais limosas gentes, e a Deus que de tal louvo agradeci. Suis Filipe Argente, uivam dolentes, e o florentino espírito bizarro, contra si mesmo então volvi os dentes, deixando aí, que dele mais não narro. A meus ouvidos mais clamor se sente, pelo que o olhar atento além desgarro. Disse o bom mestre: filho, à tua frente a cidade de Dite é a que fitas, com grandes bandos e gravosa gente. E eu disse: mestre, vejo-lhe as mesquitas bem claramente lá no vale interno, e o fogo as faz vermelhas, e vomitas, dir-se-ia. E ele me disse: o fogo eterno sufoca-as dentro, e as faz ao rubro, possas tu vê-lo agora, neste baixo inferno. E nós, enfim, chegamos a altas fossas que a terra valam, tão desconsoladas, e as paredes de ferro, julguei grossas, não sem antes a termos rodeada. Chegamos lá onde o arraiz exorta. Ora saí, gritou: é aqui a entrada. Mais de 1000 eram, sobre tanta porta do céu chovidos, e que iradamente iam dizendo: que alma sem ser morta vai o reino transpor da morta gente. Do sábio mestre então sinal me vem, de querer falar-lhes mais secretamente. Então fecha um pouco o grão desdém, e dizem: vem tu só, e vá de volta que então audaz a este reino vem. Regresse só na estuta estrada solta, prove-se sabe, e tu cá ficar vais, que a escura região lhe foste escolta. Como desanimei, leitor, pensais, tão maldita palavra ressoou, que não julguei que cá voltasse mais. Quem mais de 7 vezes me salvou, e me deu segurança, porque em jeito alto perigo que se me apontou, não vai deixar-me, ó guia, assim desfeito, e se passar além nos é negado, para trás depressa vamos a direito. Eu, o Senhor que me tinha lá levado, disse: não temas, porque o nosso passo não se pode tolher, por tal é dado. Aguardai aqui, e o teu espírito laço conforta e nutre, de esperança digna, que eu não te deixarei no baixo espaço. E abandonar-me assim se determina, ó doce Pai, e eu fico a duvidar que, em não e sim, a mente desatina. Ouvir não pude o que lhes foi falar, com eles não foi, por tempo dilatado, que é vê-los a porfia retirar. Os adversários fora o hão deixado, que as portas em seu peito são fechadas, e a mim voltou com passo demorado.
olhar no chão, sobrancelhas baixadas, sem ousar mais, dizia no suspiro: quem me negou de dor estas moradas, e a mim depois, tu, só porque ora me iro, não desfaleças, vencerei a prova, não importa a defesa do retiro. Esta sua arrogância não é nova, lhe estravou já menos secreta porta, a qual sem fechadura ainda se mova. Sobre ela tu verás a escrita morta, e abaixo desta desce a riba certa, e os círculos sem guia ter já corta, quem só por si se faça a terra aberta. Canto 9. A cor do fraquejar que ali me prostra, vendo o guia voltar já se permuta mais cedo em nova cor que ele me mostra. Parou atento como alguém que escuta, que os olhos não podiam ver além, por ar tão negro e névoa espessa. A luta teremos de vencê-la, diz também, senão a tal alguém se ofereceu. Oh, quanto tarda se nos junte alguém, e como retomou depois, vi eu, o começar com o resto que após vinha, mas com falar diverso desse seu. Mas não menos pavor teve a alma minha, que na palavra tronca pus receio, de sentido pior do que o que tinha. Ao fundo desta triste concha, veio jamais do primo grau buscar abrigo. Quem pena só, com esperança a meio, esta questão pus eu. Ora te digo, raro se encontra, disse, algum de nós que faça este caminho, porque eu sigo. É certo que outra vez aqui me pôs, conjurado daquela érito crua, que a sombra aos corpos convocava atroz. Era ainda há pouco a minha carne nua, e ela me fez passar aquele muro, até Judas, por uma alma esfera sua. É o lugar mais baixo e mais escuro, mais distante do céu que tudo gira. Sei bem a via, e tu fica seguro. Este palude que ar podre respira, a cidade em redor cinge dolente. Lá não se pode entrar, jamais sem ira. E disse mais, mas não o tenho em mente, que o meu olhar voara todo leste, a alta torre, em cujo cimo ardente, de súbito se elevam, num só gesto, 3 fúrias infernais, sangue tingidas, que tinham membros feminis e apresto, e eram de hidras verdíssimas cingidas, suas crinas cerastas, serpentinhas, por sobre esferas têmporas unidas, e ele que bem soube das mesquinhas, da rainha daquele eterno pranto. As ferozes eríneas ex-vizinhas, esta emegera do sinistro canto, e chora Leto ao seu lado direito, Tesífone é no meio, e calentanto, com as unhas as 3 fendem o peito, batem com as mãos, põem-se a gritar tão alto que ao poeta me cingiu temor suspeito. Venha Medusa e diga, já te esmalto, uivam todas olhando do seu posto, mal vingaremos de Teseu o assalto. Volta até atrás e põe fechado o rosto, se a gorgona viesse, quem na visse, não mais em seu regresso fora posto, e o meu próprio mestre enquanto o disse me voltou, não bastando a minha mão, que das suas ainda me cobrisse. Ó vós que tendes o intelecto são, vede a doutrina que o velame esconde, destes versos estranhos que aqui vão. E era nas ondas turvas, já por onde vindo um som de estridor e de espavento, de uma murada a outra se responde, e as faz estremecer, silvo de vento impetuoso, de contrário ardor, que fere a selva sem impedimento, os ramos rompe e abatem de redor, e levantando o pó ferve soberbo, e faz fugir as feras e o pastor. Os olhos me descobre de seu verbo, volta os nervos do olhar à espuma antiga, por onde aquele fumo é mais acerbo. Como as rãs, quando em frente da inimiga bicha, pela água todas vão fugidas, até que a cada uma a terra abriga. Vi eu mais de 1000 almas destruídas, assim fugir em frente a um que a passo. Passava o estígio enxuto, e o vulto às bridas do ardenço removia, neste espaço.
A esquerda mão lhe precedia a face, e só dessa fadiga o julguei laço. Logo entendi que o céu o enviasse, e ao mestre me voltei, se não me vem de que ficasse quedo e me inclinasse. Ah, como ouvi tão cheio de desdém! Chegou à porta e como a vareta abriu, e a isso não se opôs ninguém. Ó expulso do céu, ó gente abjeta, começou nesse horrendo limiar esta arrogância em vós, de que se infeta, porque a vontade eis de recalcitrar, a qual os fins não podem ser truncados, e que a dor já vos soube acrescentar. De que vos serve resistir aos fados? Bem o cérebro vosso vos recorda, que o aumento e a gorja ainda traz pelados. E eis na estrada se voltou à borda, e a nós não se moveu, mas fez semblante de quem outro cuidar anime e morda que o desses que ele tinha por diante. E nós fomos seguros, pés em terra, tais as santas palavras nesse instante. Então, lá dentro entramos sem ter guerra, e eu que em desejo de mirar por fio a condição que a fortaleza encerra, os olhos ao entrar de roda envio, e vejo as duas mãos terra tamanha, só cheia de tormento e dó sombrio, como Arles onde eu roda no centranha, ou como Pola perto de Carnaro, que fez Itália e os termos dela banha, onde um ror de sepulcros não é raro, tal era este lugar por toda parte, salvo com ser-lhe o modo mais amaro, que em túmulos a chama se reparte, e de tal sorte todos se acendiam, que nunca o ferro requereu tal arte. As tampas todas lá se suspendiam, e duros ais saindo, tão urgentes, míseros e ofendidos se diriam. E eu, mestre, quem são aquelas gentes que, amortalhadas dentro dessas arcas, fazem ouvir suspiros tão dolentes? E ele a mim: são os heresiarcas e seguidores das seitas em tumulto. Mais cheias são as tumbas do que abarcas. Cá igual com igual está sepulto. Moimentos mais e menos são fornalhas. E quando à destra se voltou seu vulto, entre os mártires fui, e altas muralhas.
Música